Mi pessimo bimbo, lo como per un tempo e son danaio, na cum ististeo, na gumba melio, collo da e collo va e tenalinghio. Motema nange zayayo, na mi pessimo bimba, lo kumu penan tembo, e zonganayo, na kumi sisteo, na gumba melio, colona e coloba e tenalinghio. Nalinghio, colona linghio, nalinghio, colona linghio, lona tatuli. Queridos irmãos, a paz e graça seja convosco. Vocês que nos acompanham através do canal TV Paz Geba. Conforme nós sempre temos o costume de trazer uma coisa dos grupos, pregações, música, mas hoje também trazemos música, mas de forma diferente. Hoje trazemos música com uma das nossas lindíssimas irmãs que vai ter uma conversa conosco. Muito boa noite, querida irmã. Boa noite. Pode se apresentar, se sinta à vontade. Aqui estás na casa, aqui é TV Paz Geba. Pode se apresentar, como é que a irmã se chama? Marlene Daniel. Ok, irmã Marlene, esse todo o talento que você nos mostrou aqui, será que... Quando é que começaste a cantar, na verdade? Comecei a cantar com 5 anos de idade. 5 anos de idade. Então, isso quer dizer que começaste a cantar desde pequena. Uau! Um grande talento que nós ouvimos, grandes músicas que nós acabamos de ouvir aqui. Agora, queremos saber se você pertence a uma banda, a um grupo, onde você apresenta esse todo o talento. Eu não faço parte da banda, mas sim de um grupo coral. E eu, o coro Sodome da Vila Flor B. Grupo coral. Sim. Mas só que a voz que apresentaste aqui não é de um grupo coral. Será que não achas uma dificuldade fazer esta voz que nós estamos achando tão incrível para estar dentro de um grupo coral? E você está... Porque acho que no grupo coral a voz é assim um pouquinho mais específica. Não achas que tem te dificultado ao cantar com essa voz tão bonita que você tem? Não. Não acho. Porque lá também... Recebemos formação de voz forte. Ok. Yeah, é isso aí. Queremos saber lá no coro, costumas a cantar que voz? Eu canto duas vozes, porque faço parte da técnica. Okay. Canto o contralto e a segunda voz no soprano. Cantas o soprano e o contralto, tudo de menina. Cantar essas duas vozes não tem te dificultado nada? Não. E queremos saber. Uma curiosidade, você canta, será que tens um dia pensas em fazer uma carreira solo, não pertencer a um determinado coro? Eu penso, é o meu maior sonho. Ah, e nesse momento, se aparecer alguém, né, que está a seguir nosso canal e querer patrocinar você para fazer uma carreira solo, qual seria a tua reação? Eu gostaria, né? Porque isso é o que eu mais quero. Tipo, fazer parte de uma banda grande e glorificar o nome de Deus. Ok.
Ali fica pelo. A nossa querida tem um grande talento. Você que segue o nosso canal, TV Pajeba. Se você gostou, ainda vamos ouvir a nossa querida irmã. Se você gostou do talento da nossa querida irmã Marlene, por favor, coloca a tua ajuda em ação. Porque a Bíblia diz que quem oferece também lhe é oferecido. Então, venha, aposta no grande talento que Angola tem, que o mundo tem. Essa querida irmã tem muito, mas é muito talento. Agora, querida irmã, queremos saber, além de cantar no coro, que costuma corresponder a alguns convites, será que você também costuma corresponder convites assim, de forma particular, para cantar em outra igreja ou uma atividade? Sim, eu percebo. E como é que tem sido estas atividades, estes momentos que costumas a louvar a Deus? Isso tudo é para agradecer a Deus, né? Porque eu ouvo muitíssimo bem e as pessoas gostam da forma que eu canto. É um motivo de agradecer a Deus. Será que você se lembra de um dos dias que mais te marcou quando você cantou sozinha? Lembro. Pode nos fazer lembrar ali, recordar, nos contar um pouquinho como é que aconteceu. E a parte que me marcou mais foi na CEPO, na paróquia CEPO, pentecostal. E é lá que eu comecei o meu primeiro passo a cantar, em particular. Sim, é lá na... Ok. Será que já se encontraste, além desse irmão que acabaste de falar, será que já se encontraste com um outro músico que você tanto gosta? Não, ainda não. Agora, nesse momento, se é para se encontrar com um dos músicos que você tanto admira, gostaria de se encontrar com quem? Gui Destino. Gui Destino, um dos nossos músicos, para quem conhece Gui Destino, ele é alguém que encanta muito. Mas por que que você gosta de Gui Destino com milhares de músicos aqui a nível de Angola e do mundo? Porque eu gosto da forma que ele canta. Ele tem muita técnica na voz. Eu gostaria de ir aprender mais com ele. Ok. Irmão Gui Destino, aqui tens mais uma seguidora. Qual é a música do Gui Destino que você, quando você estás aí, não, eu vou cantar essa música? Sua presença. Tua presença, pode nos dar um cheirinho da tua presença? Tua presença é o meu respirar, tua presença me protege, tua presença é o meu refúgio. Jeová, és tudo pra mim. Muito obrigado, querida irmã. Você merece. Mas é cheia de talento. Cheia mesmo de talento. Ah, queridos, apostem na querida irmã Marlene. Ela está aqui, né, para louvar a Deus. Mas vou conceder tempo a ele para fazer um apelo pessoalmente. Irmã Marlene, faça um apelo para aqueles todos que estão te ouvir. O que é que é necessário para te encontrarem? Com quem vão se dirigir, né, se querem, alguém quer te convidar na sua atividade? Eu agradeço pelo tempo que foi cuidada. E sim, eu tenho um talento, mas não tenho uma formação adquirida. E eu gostaria se encontrar com um músico que me dá formação para mim poder adquirir os meus conhecimentos na música. Ok. Acabamos de ouvir aqui, né, mais uma conversa agradável com a nossa querida irmã Marlene. Ela que é um talento, ela precisa ser, né, lapidada. O irmão que nos segue através do TV Paz Eba pode apostar nela. Quer apostar nela, não vai distante. É só contactar a produção da TV Pajeba e nós iremos fornecer os contactos da nossa querida irmã. Então, acompanhe sempre o nosso canal a partir do YouTube, que é a voz da nossa querida irmã. Irmã Marlene, pode nos brindar mais com uma música?
La grande prière qui m'a dans mon cœur, gardez ton ciel ouvert sur moi. Fais de moi une vase pour ta gloire, et que ma vie te plaise à jamais. Et chaque jour je demeure à tes pieds, pour t'offrir ma vie en sacrifice, comme un parfum de bonne odeur. Que s'offre à chaque instant, à chaque heure. La grande prière que m'en donne mon cœur, garder ton ciel ouvert sur moi. Fais de moi une vase pour ta gloire, et que ma vie te plaise à jamais. Et chaque jour je demeure à tes pieds, pour t'offrir ma vie en sacrifice, comme un parfum de bonne odeur qui s'offre à chaque instant, à chaque heure. Donc que tu donnes le chant, je te donne mes louanges, je promets à chaque instant de te chanter avec les hommes. Donc il n'y aura la vie dans ce corps mortel. Je ne cesserai pas de t'adorer. Je ne cesserai pas de t'honorer. Je ne cesserai pas de t'adorer. Je ne cesserai pas de t'adorer. Je ne cesserai